Fala galera do YouTube, de boas. Aqui quem fala é o Brian aqui do canal Brian dos Games. E pessoal, hoje a gente está com esse vídeo para falar sobre os principais lançamentos de jogos nesse mês de agosto. Então, ó, já deixa o seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo para geral, porque isso me incentiva demais a trazer mais conteúdo para vocês, certinho, pessoal? Ó, então bora pro vídeo. <music> Pessoal, como eu disse, hoje a gente vai estar falando sobre os cinco principais jogos que vão lançar nesse mês de agosto. Já no dia 7 vai estar saindo Fast and Furious Crossroads, que é o game do Velozes e Furiosos, pessoal. É um game até que quando foi anunciado, aí causou muita polêmica por sua baixa qualidade de gráficos, né? O pessoal tava falando que os gráficos tava parecendo de PS2 aí, né? E causou uma maior, maior alvoroço aí. O pessoal não estava curtindo o game. Eu espero que a empresa venha ter dado uma melhorada aí nos gráficos, né? Tinha deixado mais bonito. Porque quando ele foi anunciado, o jogo causou muita polêmica ele vai ser um game baseado no universo veloz e furioso né logicamente um jogo com a sua própria história dublado pelos atores reais do filme então os atores reais por exemplo o van diesel vai dublar o personagem lá do game né que lá no game lá vai ter os personagens reais e você vai poder controlar cada um deles com os próprios atores dublando os personagens é um jogo que promete ter muita ação Tiro e explosão, muita bagunça mesmo. Eu espero aí que, o, que a produtora desse game tenha feito um bom trabalho no final aí. E esse game agora vai estar tá saindo para PS4, Xbox One e PC nesse primeiro dia 7 de agosto. No mesmo dia, o Rise of Down é um game exclusivo PS4, mas agora vai estar tá saindo para PC também, né? Quem não sabe é um jogo de aventura e ação que se passa em um mundo pós-apocalíptico, em um mundo aberto, em terceira pessoa. Esse jogo para PC está com gráficos ainda melhores e mais bonitos, né? Então ele no PC vai ficar ainda mais bonito que na plataforma PS4, né? E esse é o jogo até agora considerado o melhor jogo desta geração. Então, para pessoal que curte um game meio que pós-apocalíptico, jogar em mundo aberto em terceira pessoa, acredito que vai curtir esse game que antes era só para PS4 e agora também está para PC. The massacre was only the beginning. Who did this to us? Who attacked the tribe? No dia 18 vai estar saindo um grande game de PC exclusivo para Windows 10. Esse game promete assustar todo mundo com sua altíssima qualidade de gráficos e com imagens fotorrealistas, pessoal. Eu estou falando do Microsoft Flight Simulator. É um game de aviões, né? Um simulador da Microsoft em que você vai poder controlar diversos aviões em diversos locais do mundo real. Então, por exemplo, você vai poder sobrevoar sobre Brasil. Tá ligado? Vai ser imagens 3D completamente fotorealistas. Muito louco. O jogo promete e promete assustar todo mundo com sua altíssima qualidade de imagem, né? De vídeo lá. É um tipo de jogo daqueles para você ficar tranquilo, dar uma relaxada. É um jogo com um poder gráfico inacreditável. No dia 28, Windbolt é um game de exploração e aventura em um mundo aberto. No qual o objetivo é explorar ilhas distintas. E conforme você vai jogando, você tem que consertar o seu barco com os recursos do game. O jogo também tem elementos de luta e combate. Né? Esse jogo aí é meio que um cartoon, é mais para esse lado o cartoon, sim, não são imagens fotorrealistas, né? mas é baseado meio no cartoon para o povo aí que curte game mais desse jeito assim, animado. Esse jogo vai estar saindo para PC. PS4, Xbox One e Switch. E para finalizar, Project Cars 3. Outro game também que promete gráficos e jogabilidade realista para os fãs de jogos de corrida. Essa saga Project Cars era um game focado em uma espécie de simulador para os amantes de carros, né? Então, o Project Cars 1 e 2 era um jogo simulador, né, para você mexer com o carro lá para o pessoal que curte carro, os amantes de carro. Mas agora no Project Car 3, né, esse terceiro game da franquia está mais ligado ao mundo modo carreira, um game mais arcade robusto e interessante. Esse jogo vai estar saindo para PC, PS4 e Xbox One e o jogo promete ter uma jogabilidade e gráficos completamente bacanas. é isso, pessoal. Espero que vocês estejam curtido. Esses foram os cinco principais jogos que vão estar lançando nesse mês de agosto, tá? Deixa aí nos comentários quais jogos você gostaria de ter ou quais jogos você achou mais legal, tá bom? E deixa aí o seu feedback, fala se você gostou ou não do nosso vídeo. É isso. Muito obrigado por tudo mesmo. Fica ligado no canal que tem muito conteúdo bacana. E é nóis, valeu, fui. Tchau, tchau, galera.